antes que depois não vale nada. Se é anti, tome antes que depois não vale nada. Antipoliomielite, BCG, DP, tetânica. Mas a solução tem nome, é a vacina contra a fome. Antipoliomielite, BCG, DP, tetânica. Mas a solução tem nome, é a vacina contra a fome. Se é antes, tome antes, que depois não vale nada. Se é antes, tome antes, que depois não vale nada. É mais fácil prevenir do que tentar precociar. Vape ou drive-thru pra você se vacinar. É mais fácil prevenir, porra, do que tentar remediar. Não se esqueça das crianças, não se pode vacinar. Lá, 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 lá,
vale nada. Se é antes, tome antes, que depois não vale nada. Antipóio, mielite, trivial, perdeu uma clássica. Tem que haver outra maneira, tô virando uma peneira. Antipóio, mielite, trivial, perdeu uma clássica. De gotinho, de picada, faz sem medo, não dói nada. Lá, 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 lá. Se é antes, tome antes, que depois não vale nada. Se é antes, tome antes, que depois não vale nada. BCG mais anti-gripe, anti-pereba, anti-covid. Tá faltando alguém, já disse, é vacina pra porra da burrice. BCG mais anti-gripe, anti-pereba, anti-covid. Boa solução tem nome. É vacina contra a fome, contra a fome, contra a fome, contra a fome. Se é antes, tome antes, porra.